Continuamos aqui em Paranaguá, no litoral do Paraná. Daqui a pouco tem mais um jogo de futsal para você da Copa Mundo do Futsal. O Joinville pega a equipe do Aquá da Austrália. É a segunda rodada da Copa Mundo do Futsal aqui em Paranaguá. Jackson Marques está ali na quadra, o secretário Elton Ambrosi está por aí, o secretário de Esportes de Paranaguá. Pedi para o Jackson bater um papo, fazer um panorama, uma avaliação desse segundo dia de competição. Ainda temos mais duas partidas, essa do Joinville contra o Aquá. E também o jogo do Rio Branco, time da casa, que joga logo mais às 8 da noite. Jackson Marques na quadra de jogo, trazendo aí a palavra do secretário de Esportes de Paranaguá, o Elton Ambrosi, que fala conosco aqui na transmissão. Jackson. Tô aqui do meu lado, tava caladinho ali, olhando, observando, né? Por enquanto tá tranquilo a Arena Bertina Somon, mas daqui a pouco a torcida do Rio Branco vai marcar presença mais uma vez aqui. Ontem fez uma linda festa e hoje tenho certeza que em busca da primeira vitória fará novamente mais uma belíssima festa. Elton, feliz mais uma vez pela competição. Queria que você falasse uma observação desse segundo dia, né? Dos jogos que acontecem até aqui. Boa noite. Boa noite a todos que estão acompanhando. A expectativa é a melhor, né, possível. Hoje a gente espera mais uma vez casa cheia. O torcedor riobranquista é apaixonado por esse clube, é apaixonado pelo esporte. E eu tenho certeza que mais uma vez vai vir fazer um show como fez ontem, né? A gente fica feliz de todas as vezes ver a estrutura e a arena cheia, lotada, apaixonante, né? Vamos dizer assim, ontem foi muito bom, deu para mostrar um pouco do que o Rio Branco se preparou para essa competição. E hoje eu tenho certeza que a torcida vai voltar a fazer aquela linda festa. Questão da organização, a gente está mais tranquilo, né? Quando começa o evento, tudo fica mais tranquilo, né? E agora é só fazer a manutenção dos ajustes em alguns lugares. A gente está fazendo algumas manutenções dentro da arquibancada para que a gente possa acomodar e deixar todo mundo muito bem confortável. E a gente espera que sejamos mais uma noite de muita alegria, muita felicidade para a cidade de Paranaguá. E o segundo ano de experiência que essa equipe do Rio Branco vem jogando, essa Copa Mundo Futsal, acredito que o ano que vem pode ser um pouco melhor, mas acredito que um terceiro ano de experiência, uma equipe brigando, quem sabe, por um título da etapa mundial, acho que seria muito bacana, né? Claro que esses garotos estão numa crescente, que é importante, né? Um time muito jovem, com garotos da casa, acredito que tem uma peça só de fora. O Ian ontem, uma grata surpresa de 16 anos apenas, fazendo um grande jogo. Lembrando que o Ian, contra o Joinville, um amistoso que ele fez lá em Joinville, já foi muito bem lá, então mostra a personalidade dos garotos paranaguara. Isso é o fruto do trabalho que vem sendo feito aqui no esporte. Então acho que a gente fica muito gratificante e muito feliz pelo jogo de ontem, pelo 1-0 ainda no primeiro tempo. Claro que sabíamos que estávamos enfrentando uma forte equipe, mas ontem eu saí muito feliz aqui no ginásio. Quero saber como você foi para casa ontem. Não, na verdade eu fui feliz, né? Fui para casa feliz, primeiro pela festa que a gente fez, segundo pela forma que a equipe se comportou perante um dos melhores clubes de futsal do mundo, né? Talvez foi uma oportunidade, talvez não, tenho certeza que foi uma oportunidade única para jogadores, né? A gente já tem algumas informações bem legais, bem bacana, que a gente está só no aguardo de concretizar para que a gente possa estar divulgando. E esse evento é uma porta, né? Uma oportunidade que a gente dá, não só para os nossos atletas, né? Nós tivemos experiências que o ano passado alguns atletas tiveram contratações, conseguiram avanços na sua carreira através dessa competição. O Fabinho do Joinville foi uma delas, alguns, o atleta japonês do Barcelona também, o Harrison da Colômbia. Então, assim, é uma porta, né, de oportunidade que a gente está conseguindo, através desse evento, proporcionar. Quem sabe a gente pode ter algum parnanguara que se destaque nessa competição e possa ser contratado, levar sua carreira internacional ou até a própria nacional, mas num outro nível. Então, a gente fica feliz de poder, através desse evento, através do esporte, estar podendo proporcionar talvez uma vida melhor para a família, talvez uma vida melhor profissionalmente falando. Então a gente fica muito feliz de poder fazer a nossa parte. Se cada um fizer a sua parte, eu acho que as coisas, o mundo com certeza seria muito melhor. Eu não tenho dúvida disso. Lembrando que os garotos oriundos aqui da cidade de Paranaguá vêm fazendo grandes competições, tanto pelo Rio Branco na Série Bronze, a PAF na Série Prata e o Montição, que vem jogando as categorias menores ali até o Sub-18. Lembrando que tem dois garotos ali que tem 18 anos, apenas 17 anos do Montição. Então acho que eu fico muito feliz com isso, com as oportunidades que esses garotos vêm tendo. E eu acredito que daqui para frente será muito de proveito para eles. Não tenha dúvida, né? Se você está
feliz, imagine eu que estou hoje, estou como gestor e estou vendo essas oportunidades aparecer e está vendo o resultado e o trabalho acontecendo. Então a gente fica muito feliz e vamos para essa festa aí, um grande jogo aí, Austrália e Jack. Um grande abraço a todos. Valeu, obrigado, secretário Elton Ambrosio. Daqui a pouco tem Rio Branco novamente em quadra, né? Rio Branco vem em busca aí da sua primeira vitória nessa etapa Copa do Mundo de Futsal, Elise Júnior. Daqui a pouquinho as equipes vão entrar na quadra de jogo, Joinville e Acoá da Austrália, para mais um jogo, o penúltimo desta quarta-feira, segundo dia de competição aqui em Paranaguá. Você que está acompanhando no YouTube, canal Mundo do Futsal, você que está também na TV Euronews, quero mandar um grande abraço a toda a equipe da TV Euronews. TV aberta para Curitiba e região, mais de 20 cidades estão recebendo o sinal aqui de Paranaguá e levando para toda Curitiba, toda a capital do Paraná, toda a região metropolitana, as emoções desta competição internacional. TV Euronews conosco na emoção do futsal também. O YouTube da CBFS TV, também do canal O Repórter, deixe seu like lá para o canal O Repórter, que inclusive é a equipe que está gerando as imagens aqui de Paranaguá. Um grande abraço a toda a equipe comandada pelo Alex e pelo Pedro Bala também. Dizio, esse show de imagens aqui em Paranaguá. Sim, Jackson. Aproveitar o técnico Eric da equipe do Joinville aqui falar dessa segunda partida nessa Copa Mundo de Futsal. Professor, estreia com vitória, acho que dá um ânimo a mais, né, para a segunda rodada. O que você espera desse jogo de hoje? A equipe do Jack vem muito forte, favorito aí para a conquista dessa etapa mundial aqui na cidade de Paranaguá. Boa noite. Boa noite. Então, quem conhece a história desse clube e o amor dessa torcida sabe a responsabilidade que é vestir essa camisa. Então, o resultado de ontem não acoberta o que aconteceu no jogo. A gente não conseguiu ser a gente. O jogo ele foi muito aleatório, a gente não conseguiu controlar através da posse. E a gente espera hoje de coração que a gente retome o nosso nível, faça um jogo com mais autoridade e consiga um resultado positivo através de um ótimo desempenho. Obrigado, técnico Eric, da equipe do Jack, Elise Júnior. As equipes pintando na quadra de jogo. Vamos ter uma grande partida entre Joinville e Acoá da Austrália. E você vai acompanhar ao vivo aqui no nosso YouTube, no canal Mundo do Futsal. Para todo o Brasil e o mundo, esse momento da entrada. O Joinville vem de branco, o Acoá vem com seu uniforme azul. E vamos pro jogo, hein? Aquele protocolo inicial de partida, o cumprimento agora dos jogadores com a equipe de arbitragem. Vamos trazer a ficha técnica do jogo, as escalações de Joinville e também do Acoá da Austrália. É o jogo desta noite aqui em Paranaguá. O Joinville de Pato, camisa 25 no gol, Anjinho 21, Guto 11, Guilherme 13 e Vini 9. Esse é o quinteto inicial do Eric Pereira, o treinador da equipe do JEC, o Joinville Esporte Clube. O Acoá vem com Noah, Massimiliano, Connor, Yanni e Jonathan. O técnico é o Steve. Esse é o time australiano que enfrenta o Jack, a boa escola do futsal brasileiro. A arbitragem também confirmada para esse jogo. Momento ali do registro da foto da equipe australiana. É sempre a foto que fica aí no registro das equipes que estão em Paranaguá na etapa mundial da Copa Mundo do Futsal. Aí o Joinville vai tirar aquele registro também, fazer aquela foto oficial. Equipe finalista do ano passado, vice-campeã da Copa Mundo do Futsal em 2022. Teve um momento ali de atenção, de última conversa dos jogadores australianos, para que a bola comece a rolar em Paranaguá, neste que é o penúltimo jogo desta quarta-feira. Ficamos devendo a arbitragem, vamos trazer aí os homens e mulheres que vão comandar o apito nesta partida. Romualdo Zadra Milek é o árbitro principal, o Jackson Ventura dos Santos é o árbitro 2. O Zilbo Tomaroli Filho nas anotações e a Cristiane Bueno Ferraz é a cronometrista deste jogo.
Você está acompanhando no canal Mundo do Futsal no YouTube. Todas as emoções da Copa Mundo do Futsal, etapa mundial aqui em Paranaguá. Momento do sorteio. O Wilson de Oliveira Júnior é o terceiro árbitro nesta partida aqui em Paranaguá. Agora a foto ali com a equipe de arbitragem. O árbitro que sempre segura a bola, para você que não sabe, é o primeiro árbitro do jogo, né? Então muita gente pergunta por que só um segura a bola. O árbitro que sempre tira a foto com a bola na mão é o primeiro árbitro, e nesse caso é o meu amigo Romualdo Zadramilec, da cidade de Carambeí, região ali dos Campos Gerais do estado do Paraná. Tá em destaque para você o camisa 3 da equipe do Aquá, o Connor. Um tênis amarelo e outro branco. Vai começar o jogo à direita do seu vídeo, Jack, o Joinville, atual vice-campeão da Copa Mundo do Futsal. E à esquerda, a equipe australiana do Aquá. Certamente temos australianos acompanhando a nossa transmissão nesta noite de quarta-feira, 17 de maio, em Paranaguá. Paranaguá, capital mundial do futsal. Elisian. Sim. O Aquá, que tem o fisioterapeuta brasileiro Wilson Junqueira Júnior, ele que reside aqui na cidade de Paranaguá e faz um excelente trabalho aí com os atletas aqui da cidade. Referência, né, na fisioterapia esportiva, doutor Wilson, uma família aí muito bacana. Ele que também está envolvido diretamente no UFC, né, com os principais lutadores do mundo. Referência aí na fisioterapia esportiva, Dr. Wilson Junqueira, prestando seus serviços para a equipe australiana do Aquá. Meu australiano tá bom, né, Jackson Marques? Tá bom, você é referência também, né? Você é um cara rodado, você tá ligado. Aí, ó. Já fui mais rodado, viu, Jackson? Agora eu tô um pouquinho menos rodado. Mas já viveu, né? Já vivenciou, né? Importante. Autoriza a arbitragem, tá valendo. Começam as emoções de mais um jogo da Copa Mundo do Futsal. Joinville, o Jack buscando a vitória. E já sai ali com o Pato. Joinville tenta imprimir uma velocidade nesse início de jogo. Pato tentou a finta, passou e a bola acaba saindo em lateral para a equipe australiana na sua quadra de defesa. É esse esporte tão apaixonante, o futsal. E a Copa Mundo do Futsal. Vai jogando o Jack. Bola no pivô. Pra Vini. Chegou no fundo, fez o cruzamento, cortou mal o chute. É de Guto, a primeira descida do Jack, cortou ali o defensor Jonathan, e o Guto cara a cara com o pé esquerdo só colocou para a rede. É o primeiro do Jack, com menos de um minuto, Guto abre o placar, um para o Jack, zero para o Aquá. Então a marcação lá em cima, o Joinville. Começou o jogo a mil por hora, o time de Santa Catarina, hein, Jackson Marques? É, mil por hora, né? Jogada de velocidade lá pela lado direita, bateu cruzado o Vini e o Guto, né? Livre, leve e solto ali na marca do pênalti, colocou a bola pro fundo do gol, marcando o primeiro gol da equipe do Joinville. Vence 1 a 0, restando 19 para jogar. Emoções do futsal, sai do gol ali o Pato. Guto ganha no alto. Connor. Apertou a marcação ali. O Guto reclamou de uma falta. Segue o jogo. Jonathan. Tenta imprimir velocidade. Massimiliano. Jonathan. Bateu cruzado, deslizou ali. O Anjinho. O capitão do Joinville pôs a bola pra fora. Aí no destaque pra você, o Anjinho. Fez parte daquela equipe que ficou com o vice-campeonato no ano passado aqui mesmo em Paranaguá. Escanteio para Jonathan fazer a cobrança.
Tentou ali o Massimiliano. Recupera o Joinville. Sai no contra-ataque. 3 com 1. Bola cruzada. Gol contra. Foi o defensor do Acoa, mas a bola foi chutada pelo Vini. Vini, camisa 9. Ele faz o segundo do Jack. Tentou o cruzamento, mas apareceu o Yane, colocando contra o próprio patrimônio. O Joinville aumenta a vantagem. 2 para o Jack. Gol do Vini. 0 para o Acoa. Começa a 1000 por hora o time catarinense, hein, Jackson Marques? É, e o gol foi marcado pro número 6, aí, gol contra do Iani, da equipe do Acoa, né, numa bela puxada de contra-ataque da equipe do Joinville, foi tentar fazer o passe no segundo pau, mas antes de a bola chegar lá, o Iani colocou a bola pro fundo do gol, a contra o seu próprio patrimônio, Inísio Júnior, 2-0 vai vencendo o Jack. Ah, então, marcado o gol contra, assinalado o gol contra do Iani. Essa questão do gol contra, eu sou totalmente contra, viu? Tô junto com você. Perdão, trocadilho. Tem uma falta agora mais pesada, falta ali do Adam. Até acabou porque pegando ali o anjinho. Eu acho que se não há o toque do jogador que vai atacar, não há o gol contra. Isso. Então, na minha humilde opinião, é claro que faz parte da regra do jogo, né? Certamente a arbitragem, por ela, dava o gol para quem fez a ação do chute. Mas lá no livrinho, que é o que segue, pra mim tem que ser o gol de quem faz o chute ou faz o cruzamento. É, na verdade foi um passe, né? Se o chute vai em direção a algum, beleza. Foi um passe na diagonal, a bola ia no segundo pau lá pro número 11, né? Que tava lá da equipe do Jack. O 11 é o Guto, né? Então o Guto faria o gol, sem goleiro, sem nada. Mas antes disso teve um toque aí contra o seu próprio patrimônio, número 6, o Iane, aí gol contra da equipe do Acoa, vai vencendo o Jack 2-0, garotinho. Restando 17:35 para jogar. Você daria gol, então? É que, na verdade, tem que seguir a regra, né? É. A regra, nesse caso, diz que é gol contra. Então, a bola não ia pro gol, né? Não, certo? Isso, a arbitragem acertou, mas isso. O meu gosto, o gosto do narrador Elísio e árbitro também, para mim tem que ser gol de quem faz a ação. Mas aí tem que mudar no livrinho, passar pelo conselho. Pra mim, você tem que beneficiar quem faz a jogada. Isso. Lateral pro Joinville cobrado. Recebe Guto. Deu bola no fundo, aí tentou o cruzamento Vini. Essa bola passa por todo mundo e sai em lateral pro Acoa. Recebe Obina. Bateu pro gol, bateu pra fora. Arriscou o chute ali, o camisa 13 da equipe do Acoa da Austrália. São os primeiros movimentos em Paranaguá. 2 para o Joinville, 0 para o Acoa, que desce. Bola para Obina e tentou o toque. Ele viu a passagem ali do Samuel. Se o Obina fosse um pouco mais fominha, talvez marcasse o primeiro gol da equipe australiana no jogo. Bola é do Joinville. Fez ali a parede o Arthur. Bateria. Gustavinho. Aí trocando passes, a equipe do Joinville vence por 2-0. João. Tentou ali o bateria. Pato. Tem bola ali o... Tentou o chute cruzado. O Gustavinho, essa bola vai direto para fora. Você vê no detalhe o chute. Chute ruim do Gustavinho. Tentou ali na chegar o João, não conseguiu. E arremesso de meta pro goleiro Noah, da equipe do Acoa da Austrália. Valeu ali a recuperação do Gustavinho. Bola para escanteio. Obina. João ali na marcação. Noah. Faz o pivô. Tenta Samuel. Vai na briga, vai na força física. Marcada a falta para a equipe australiana. Falta em cima do Samuel. Você vê um detalhe que ele passa a marcação e tem a carga nas costas ali, né? Do Gustavinho.
Ele acaba empurrando ali o jogador australiano. Falta para a equipe do Aqua. Tá na bola ali o camisa 5, Adam. Tá também o Obina. É uma falta frontal à meta do goleiro Pato. Todas as emoções para você em destaque na tela. Adam, camisa número 5 da equipe australiana. Vai para a bola, soltou o pé direito, a bola bate na barreira e vai para a linha de lateral. Novo chute, desvia, sai em escanteio. Último toque do Arthur. Lateral. Fecha bem a equipe do Joinville. Tenta o contra-ataque. Fecha a marcação, Obina recupera a bola. Ganhou ali do Anjinho. Aí forçou demais o passe. A bola se perde em arremesso de meta para o goleiro Pato. Então pegou um desvio ali no meio do caminho. Teve um desvio, a bola sai em escanteio. Bateu direto, pega na marcação. Adam. Fechou ali o Arthur. Emanuel. Recupera a bola o Joinville. Gustavinho. João. Fecharam ali em cima do Arthur. Lateral, que ele mesmo cobra. Joinville 2-0 no Aqua. Tá marcado uma falta retroativa para o Joinville. É o que marca ali o Jackson Ventura dos Santos. Ele deu a vantagem. A posse era do Joinville. E aí, para não parar o jogo, vem e marca a falta na mesa. Segunda falta cometida pela equipe australiana. Lateral para o Joinville. Recebe bateria. João. Saiu do gol ali o Noah. Deu chute para frente, a bola sai em lateral para o Joinville. 14:53 para jogar. 2-0 vence o Jack. Toque do Arthur. Sai cara a cara, bateu pro gol. Defende Noah. Apareceu bem ali o Noah. No chute do Arthur. Olha a bola rolando. É a bola oficial da Copa Mundo do Futsal. Foi o técnico ali que deu um chute na bola, Jackson Marques? Sim, sim, foi o treinador. O professor Steve tá bem, hein? Escanteio. Até foi para o chão ali o Arthur, mas foi uma dividida normal, segundo a arbitragem. Tem escanteio a equipe do Joinville. Você vê no detalhe, realmente chega primeiro na bola, há o choque depois, mas um choque normal de jogo. Bola é do Joinville. Goleiro Pato. Bateria. A batida cruzada, põe para fora o goleirão Noah. Escanteio para o Jack. São as emoções da Copa Mundo do Futsal aqui em Paranaguá. João na cobrança. Tentou o chute ali. O Anjinho foi bloqueado. Arthur. Anjinho com o João. Tem bola, bateria. Restando 14 minutos para jogar. Tem muito jogo pela frente. O Joinville vence 2-0. João. Movimentação defensiva da equipe do Joinville com o Anjinho. Bateria. Trabalha com o João de novo, aqui embaixo do seu vídeo. Vai mexer 3 vezes ali o Eric Pereira, técnico do Joinville.
Subiu a marcação a equipe australiana e ganha a lateral. Todos os detalhes para você da Copa Mundo do Futsal. Tenta ali o Benjamin. Recupera a bola, Vini. Pato. Benjamin foi mal na bola, cede lateral para a equipe do Joinville. Joinville vai trocando passes. Vini. Anjinho. Deu no fundo. A infiltração, chute pro gol. Defende de novo o goleiro Noah. No chute do Guilherme. Uma boa jogada de pivô. Ele chega batendo com o pé esquerdo. Boa intervenção ali do goleiro australiano. Felix Noah. O chute pro gol. Pegou mal na bola. Bateu torto ali o Igor Costa. A bola sai em arremesso de meta pro Aqua. Restando 13 minutos para acabar o primeiro tempo. Recebe Jonathan. Adam. Anjinho. Chegou ali o Guilherme resolvendo, colocando a bola para a lateral. Todos os detalhes para você da Copa Mundo do Futsal. Aí chegaram dois jogadores do Joinville. Não teve aquela comunicação. O Anjinho está no chão. Levou a pior ali o Anjinho no choque com seu companheiro de trabalho, Guilherme. Você vê no detalhe. Os dois foram na mesma bola. Levou a pior ali o capitão do Joinville. E acabou batendo todas as costas no chão ali, né? Levou a pior mesmo. Porque ele veio para fazer a cobertura. Aquele caminhão sem freio, né? Não tem como segurar. Ou vai de uma vez ou não vai. Bate o lateral, Jonathan. Benjamin. Connor. Toque de letra ali do George. Recupera a bola, João. Recupera o Joinville. Domina Vini. Faz bem o trabalho de pivô. João. Copa Mundo do Futsal em destaque aqui no canal do YouTube Mundo do Futsal. Muita gente na transmissão, hein? Vai deixando o seu like, vai compartilhando essa transmissão com a sua galera. Ainda hoje tem Rio Branco, hein? Rio Branco e Futsal Clube Toronto. É o jogo que fecha esse segundo dia de competição. Connor. Põe em jogo ali o Igor Costa. Bola pro Vini. Fez o giro do pivô. Bateu pro gol. Defendeu. Soltou. Gol! Com direito a coraçãozinho pra tela. É gol de Vini, é o terceiro do Joinville, fez o giro no pivô, bateu, o Noah defendeu, mas a bola volta, procura quem gosta de guardar ela dentro do barbante. É gol de Vini de novo, o Joinville amplia, agora 3 para o Joinville, 0 para o Aqua, gol de pivô nato, né, Jackson Marques? É, bola nele, girou com facilidade, na primeira batida ele bateu forte, né, tentando... É colocar força mais no chute e o goleiro o Noah fez uma baita defesa. No rebote, aí ele com um pouquinho mais de tranquilidade, qualidade, o goleiro foi para um lado, o Noah foi para o lado esquerdo, né? E ele só virou o pé, a bola no fundo do gol, do lado direito, fazendo o terceiro gol da equipe do Jack. 3-0, restando 11:38 para jogar. Estamos chegando na metade deste primeiro tempo, vai dando o Joinville 3-0. Recebe aqui o Igor Costa. Guilherme. Tentou no Vini ali, falhou o domínio. Pegou pela bola, Jorge. Jonathan. Igor Gomes. Na jogada individual para fazer mais um. Gol!
Joinville! É de Igor Costa! A jogada individual! Ele foi para dentro da marcação, passou como quis pelo Benjamin com o pé direito! Lançou de novo a rede do Aquá! Igor Costa faz o quarto do jogo, quarto do Joinville! Agora o Joinville tem 4. O Aquá da Austrália não tem nada, vai conquistando a vitória de maneira bem tranquila a equipe do Jack Jackson Marques. E como é rápido essa equipe do Jack também, né? O Igor fez a jogada individual 1 para 1, colocou a bola na frente de perna direita, fez um golaço. E vem de novo o Joinville, bola cruzada, chega ali o Guilherme tentando a conclusão. Que time rápido, hein, Jackson? Que time rápido, vencendo já por 4-0, mas não tira o pé. Não tira o pé, não dá tempo nem de você respirar. Na bela jogada do Igor, né? O Igor que fez uma baita competição ano passado, estava no profissional do Jack, então retorna, se não me engano, de lesão o Igor, então está muito bem aí nessa segunda rodada da etapa mundial de futsal aqui em Paranaguá. Vai vencendo o Jack 2-0. 11 para jogar. Samuel, aí apertou a marcação, Igor Costa com falta. Você vê no detalhe a carga aí, um empurrão, né? Não foi nem uma carga, foi um empurrão. A carga é quando você joga o corpo no adversário. Empurrão é quando você usa os dois braços e foi o que fez ali o Igor Costa. São as emoções da Copa Mundo do Futsal em Paranaguá. Tentou ajeitar de cabeça ali o Yanni. Bola sai em lateral pro Jack. Restando 10:47 para jogar neste que é o primeiro tempo, vitória do Joinville 4-0. Pato. João. O Joinville aperta, tenta aumentar a vantagem, vence por 4-0, são 6 faltas neste primeiro tempo. Jogo bastante faltoso. Bateria. Rian. Trabalhou com o João, devolve no Rian. Nathan. De novo com bateria. Joinville troca passes. Faz 4-0 e vai conquistando 3 pontos importantes na Copa Mundo do Futsal. Vai lá o Pato. Bateria. João trabalha com o goleiro Pato. Aí na quadra de ataque ele é livre para jogar. Bateria. Tentou a tabela, mas a bola acaba saindo. É lateral para a equipe do Aquá da Austrália. Paranaguá, capital do futsal, de novo. É a etapa mundial da Copa Mundo do Futsal aqui no litoral paranaense. Terra aí de Barreado. Terra das praias do Paraná, terra das ilhas, terra da Ilha do Mel, hein? Você que está acompanhando a nossa transmissão, já ouviu falar na Ilha do Mel. Olha a bicicleta, quase um gol plástico do Nathan. Gol que o Falcão não fez aqui em Jackson Marques. Não fez porque o Juninho, né, o filho do Dilson, não deixou, né? Tem uma foto rodando no Instagram que tem a panturrilha do Falcão, número 12, e a defedaça do Juninho. Juninho aí, estragou a festa do Falcão, que gol de bicicleta. Teve uma segunda bola ali para o goleiro Noah. Tá marcado o tiro livre indireto. O que é a segunda bola? O goleiro pode jogar com o pé uma vez apenas na sua quadra defensiva. Se a bola sai do pé dele para algum jogador do seu time e retorna para ele, não pode pegar, não pode tocar na bola, que é falta. E foi isso que a arbitragem marcou. É uma falta em 2 lances, na risca da grande área. Aliás, acostumado com o futebol, né? Na risca da área. E tem a chance o Joinville de ampliar a vantagem. Ali o Anjinho. Aí agora sai aqui o Vini. Sai também ali o Guilherme. Falta para o Joinville. Bola rolada para o Vini. Bateu para fora. Isolou. Você vê no detalhe, bola rolada, o Vini pegou muito embaixo dela. Acabou desperdiçando uma boa chance em bola parada. Vem o Aquá, 2 contra 1 no contra-ataque. Aí perdeu ali o tempo Samuel, pediu uma falta, segue o jogo. Joinville desce na velocidade com o João.
Vem o Jack buscando o terceiro. Aliás, o quinto. Quem está buscando o terceiro é o Vini. Camisa 9 que já fez dois nesta vitória parcial do Joinville aqui em Paranaguá. Você está acompanhando aqui no canal do YouTube Mundo do Futsal, todos os jogos da Copa Mundo do Futsal, etapa mundial. Trabalha o Joinville. Bateria. João. Fez o pivô, vem o Joinville, a batida pro gol, defendeu Noah. E já solta. Tenta o contra-ataque a equipe do Aquá. Aí o Samuel tentou uma finta, não conseguiu. Recupera a bola, bateria. Desperdiça a bola. Dá a bola para o time australiano que desce com o Bina. Bateu pro gol, bateu muito mal. Vai parar o jogo aí o técnico Eric Pereira. Perde tempo o Joinville. A gente vai lá para o banco para ouvir as orientações do Eric Pereira, o técnico do Jack. Senta lá. Bora, rapaziada. Simplifica o jogo, mano. Não deixa cair, tamo bem, bora. Senta. Atenção. A nossa palavra-chave é constância. O que isso quer dizer? A gente não para. A gente não negocia a nossa intensidade. Então essa é a questão. Não para de jogar. Pede a bola, boas escolhas, manipulando o adversário. Agora uma coisa, a gente precisa ter mais inteligência para fazer, que é o uso do goleiro. Certo? Não é perder dinamismo, não é perder versatilidade, mas é ser inteligente, ler a defesa e usar o pato. Jogar por fora da defesa. A bola do fundo da quadra está muito limpa. Certo? Então lê, percebe a defesa, usa o pato com inteligência, capricha na bola parada, que a bola do voleio tá limpa. E o mais importante, pessoal, não para. Constância, até o final nessa batida. Simplifica o jogo, mano. Sente dificultar, cara. Aí, palavras do técnico Eric Pereira, pedindo pro time não parar e acionar mais o pato, que joga bastante com os pés. Agora o doutor Wilson foi ali conversar com o Romualdo, os dois não tiveram uma discussão, mas o Wilson cobrou alguma coisa, o Romualdo respondeu ele, mas já selaram a paz por aí, né, Jackson? O Romualdo eu conheço muito bem, mas já selaram a paz ali, não houve nada demais, tá tudo certo. Esse é o Joinville. Inclusive eu tenho uma foto minha e do seu Romualdo, os braços levantados lá em cima. E esse do seu lado, esse é o melhor do Brasil que tá aí do seu lado. É. Vem o Joinville. Lateral pro Jack. Será que o público vai ser bom igual foi ontem, Jackson? Acredito que sim, Elísio. É, lembrando que o jogo do Rio Branco é apenas às 8 horas da noite, né? Então dá muito tempo pro pessoal que tá saindo do serviço, ir pra sua casa, tomar um café e depois vir tranquilamente parando a batida na sua mão. Torcer pro Rio Branco aí que busca a sua primeira vitória na competição depois da estreia de ontem, derrota para a equipe do Barcelona e um ótimo jogo dos meninos da casa. Trabalha a bola a equipe do Joinville. Rian. Bateria. Sobe a marcação ali do Adam, tenta apertar, mas a bola segue com o Jack de Pato. O Eric pediu para acionar mais o Pato. Bola no pivô. Tentou ali o Nathan, não conseguiu. Opa! Acertou a câmera. Acertou a câmera, rapaz. Que é isso? Olha. Raramente isso acontece, mas acontece, viu, Jax? A bola veio bem na câmera aqui. Vamos, liga. Sorte, hein? Bola pro Mato, que o jogo é de campeonato. Já dizia o filósofo. Desce o Jack com o João. Deu no fundo para a bateria, chega cortando bem a defensiva do Aquá. Cartão amarelo para o Nathan e também para o Samuel. Nathan e Samuel. Nathan do Joinville e o Samuel, camisa 9 do Aquá, receberam cartão amarelo do Jackson Ventura dos Santos. E a bola acabou pegando na lateral da câmera ali, por sorte, hein? Se pega em cheio ali, sobra nada. Lateral pro Joinville, Nathan.
Recebe Rian. Deu no Natan, tentou o giro. Bem o goleirão Noah. Sai Gobina. Puxa o contra-ataque do Aquá. Bola aberta, batida pro gol. Teve desvio, sai em escanteio. Escanteio ali pro Aquá, numa jogada rápida pela ala esquerda. Vai ter a chance da bola parada a equipe australiana. Você está acompanhando as emoções da Copa Mundo do Futsal aqui em Paranaguá. Pro canal do YouTube Mundo do Futsal. Escanteio pro Aquá. Obina. Aí teve um chute fraco ali do Adam. Contra-ataque do Jack. Desce o Joinville. Batida, cruzada. Aparece bem o Noah. Chute ali do Arthur. Fez o passe Gustavinho pro Pato. 6:53 para jogar. Pato bateu pro gol, ela pega no Samuel e sai em linha de fundo. E muito bom goleiro esse Pato também, jogador da equipe do Jack, né? Muito, muito bom goleiro. Sempre passa para frente, passa com velocidade, né? Acho que é um quinto homem que dá muita, muita força essa equipe do Jack em quadra. Escanteio batido. Aí errou tudo, hein? Pegou mal na bola ali o Gustavinho. Ela sai em lateral para a equipe do Aquá. Você escutou o banco do Jack aí nessa bola? Não deu pra ouvir com exatidão. Domina. Tava livre, leve e solto. Domina Arthur. No mano a mano. Consegue manter a posse o Joinville. A batida pro gol. Ela desvia e sai. Chute do Guto. Pega no Obina. Tem posse o Joinville na sua quadra ofensiva. Restando 6:26 pra jogar neste que é o primeiro tempo. Vence o Joinville 4-0. Agora deu para ouvir. Gustavo, se der ruim, domina. Esse é o nosso som ambiente na quadra de jogo. Tem bola, Arthur. Começa ali com o Pato. Já vê a ordem no banco. Chuta. Preferiu abrir jogo. Juca. Gustavinho. Arthur. Evitou a saída ali o Guto. Bola de novo com o Guto. Vai rodando bola, trocando passes a equipe do Joinville, que vence por 4-0. Apertou a marcação, recupera a bola o Aquá. Obina. Chutou fraco. Sai o Joinville. Falta. Cartão amarelo. Essa é aquela falta típica de cartão amarelo para o camisa 16, o Eto. Sinalizou ali o Jackson Ventura dos Santos. O Eto tomou o cartão amarelo. Essa é aquela falta clássica de cartão aplicado pelo Jackson Ventura dos Santos. Matou um contra-ataque ali, né? Gustavinho puxava o contra-ataque numa situação de 3-2. Acabou puxando ali o Eto. 16, cartão amarelo para a equipe do Aquá. Da Silva Eto, camisa 16 da equipe do Aquá. Juca. Todos os detalhes para você da Copa Mundo do Futsal aqui em Paranaguá, no litoral do estado. Arrumou espaço ali o Joinville, bola chega para Juca. Aqui embaixo do seu vídeo. Arthur. Vai trocando passes com Guto. Gustavinho. Trabalha a bola a equipe do Joinville. De novo o Arthur aí, tá parado o jogo. O Eto tá sentindo. A arbitragem já chama ali o atendimento. Nesse lance, ó. Você vê que houve um choque embaixo ali. Um encontrão entre os dois. E levou a pior aí o Eto, camisa 16 da equipe do Aquá. Todos os detalhes, todas as imagens para você direto aqui de Paranaguá, no litoral do Paraná.
Tudo bem já com o Eto'o, tá saindo ali, vai ser atendido. Bola reiniciada ao chão para o Joinville. Dominou Arthur. Trabalhou com o Juca. Deu ali no Gustavinho. Sobe a marcação, recupera a bola a equipe australiana. Vem descendo. Adiantou demais ali o Adam e cometeu a falta. Quinta falta. Quinta falta cometida pela equipe australiana. Três faltas cometeu o Jack. São 8 faltas até aqui. Com pouco mais de 15 minutos de bola rolando. Bate a falta ali o Arthur. Pato. Muito exigido o Pato com os pés. Devolve no Arthur. Procura o fundo da quadra. Cruzamento feito. Cortou mal a defensiva do Aqual. Chute pro gol. Ela desvia. Bate no Yane e sai em lateral. Tá aí o atendimento ao Eto'o. Sentindo dores ali o Dr. Wilson. Pegando na perna esquerda. É onde tá a dor aí do Eto'o. Lembrando que foi um choque de trabalho, um acidente de trabalho com seu companheiro do Joinville. Companheiro de trabalho, né? Adversários na quadra. Desce o Jack, bola para Arthur. Procura o fundo de quadra. Trava bem a defensiva da equipe australiana. E no banco do Aqua, tranquilamente ali. E aqui no banco do Jack... Técnico Eric toda hora pedindo intensidade, intensidade, intensidade. Mesmo vencendo por 4-0, a equipe do. Ele pede para a equipe do. A sua equipe não parar de jogar. Levando a emoção da Copa Mundo do Futsal, a TV Euronews. Canal aberto para Curitiba e região metropolitana. Mais de 20 cidades recebendo esse sinal da TV Euronews. Tá parado o jogo porque o jogador do. Do Aqua tá no chão, goleiro. Você viu ali uma conversa do Emanuel, camisa 10 do Aqua, com o árbitro do jogo. Restando 4 e 5 para jogar. Daqui a pouquinho tem Rio Branco. Tem futsal, Clube Toronto do Canadá enfrentando o Rio Branco. O time da casa, o Rio Branco de Paranaguá, busca a primeira vitória na competição. E o Nô acabou escorregando ali, né? Tentando surpreender o goleiro Pato da equipe do Jack, né? Tentou fazer o gol, né? Acabou escorregando ali, levou a pior ali no lance. Todos os detalhes com Jackson Marques na quadra de jogo. Torcedor vai começando a chegar, deveremos ter um bom público daqui a pouco para o último jogo desta segunda rodada. Bola ao chão, bola do Jack. Sai jogando o Guto. Arthur. Juca. De novo com o Guto. A jogada individual já foi puxado ali o Guto e agora... Segundo o Romualdo, só na bola. Errou a equipe do Aqua. Vem o Jack. Tentou uma finta a mais ali o Arthur. Perdeu a bola. Sai jogando Benjamin. Arriscou o chute de longe. Ela bate no defensor e sai em lateral. Restando 3:20. Noah. Emanuel. Boa bola. O chute pro gol do Benjamin. Defendeu o Pato. Já solta. Tenta o contra-ataque. O Jack com o Guilherme. Bola com o Juca. Tentou cruzamento. Fechou a porta para ele o Yane. Tem pressa o Joinville. Arthur. Juca. Linda finta. Colocou nas pernas ali. O Guto. Bola sai em escanteio. Escanteio cobrado. Arthur no chute. Ela pega no Yane e sai em lateral.
Você está acompanhando as emoções da Copa Mundo do Futsal. Pato. Bola no fundo da quadra, teve desvio do Noah. Lateral para o Jack. Vem trabalhando o Joinville. 2:38 para jogar. Deu passe. Aí tá marcada a falta. E essa é direta. É um tiro livre direto. Tiro livre para a equipe do Joinville. É isso, Jackson? Exatamente. Quem tá na bola ali é o Guto, isso, né? Com a camisa número 11. Vai pra bola, Guto. Toda a atenção ali do Guto. Vai pro tiro livre. Tenta ampliar a vantagem o Joinville, que vence por 4-0. Guto. A bola, o Noah e o gol. Toma a distância, Guto. Pé direito, bateu. Gol do Joinville. Guto, na cobrança do tiro livre, bateu no canto baixo esquerdo do goleiro Noah. Ele até adiantou um pouco, tentou fazer a defesa com o pé, a bola entra. É o quinto gol do Joinville no jogo. Por todos os ângulos você confere o gol de Guto. 5 para o Joinville, 0 para o Acuá da Austrália, Jackson Marques. Bateu bem, né? Aquela situação, o goleiro ficou no gol, o Guto acabou escolhendo o chute à sua esquerda, né? Bateu muito forte, rasteiro, sem chance para o goleiro da equipe do Acuá. 5-0 vai vencendo o Jack, restando 2:16. 2:16. Trabalha a bola o Jack. Recupera Emanuel. Fechou bem a porta ali pro Adam. Tem lateral a equipe do Acuá. Dois minutos para jogar neste primeiro tempo. Emoções da Copa Mundo do Futsal aqui em Paranaguá. É a etapa mundial, terça-feira. Vamos ter grito de campeão aqui na nossa transmissão. Insiste o Joinville, bateu cruzado o Igor Costa. Aí o técnico do Acuá, Steve. Ele não sentou durante o jogo inteiro ainda. Sempre de pé ali na beira da quadra. Escanteio cobrado. Desce o Acuá tentando contra-ataque com Samuel. Trava, ganha na bola, recupera a bola a equipe australiana. 1:35 para jogar. Fechou ali o ângulo, Guilherme, lateral. Emanuel. Vem o Joinville no 3 com 1 para fazer o sexto. Chega Noah. Saiu bem do gol ali o goleiro da equipe do Acuá. Evitando o que seria o sexto gol do Joinville. Pato. Vem o Jack. A batida pro gol. Tá lá dentro. Gol do Joinville. É do Vini de novo. Faz o seu terceiro gol na partida. Ele dominou. Esperou a definição do Noah. Encheu o pé no ângulo esquerdo do goleirão australiano, fazendo o sexto do Joinville. 6-0, Jack vai conquistando 3 pontos importantes com goleada em Jackson Marques. É a qualidade do gol linha da equipe do Jack, né? Que é feito pro próprio goleiro Pato. Subiu aqui, 5-4, achou o passe no meio no Anjinho. O Anjinho achou o pivô da equipe do Jack, que girou e bateu forte no ângulo esquerdo na meta do goleiro Noah, da equipe do Racoa.
agora 6-0 vai vencendo o Jack. Passeio nesse primeiro período aqui em Paranaguá. 6-0, estamos no minuto final. Jonathan. Chega ali, o Vini recupera, sai no contra-ataque. O Jack busca o sétimo, pra fora. Não chegou na bola. O Anjinho. Agora o jogo está parado, pediu tempo ali o Steve. Vamos lá para o banco do Acoa da Austrália ouvir as orientações. As good as they are, everything they're creating is from our individual errors. All right, we're allowing now 3v1 in situations where we shouldn't, we're playing the wrong option. Okay? Once they're stepping out, when their keeper steps out with the ball, don't apply pressure. Get straight into the zone. Okay, straight into the zone. When the keeper drops off, then we go back to man-to-man. All right, we understand that? We've got possession of the ball deep. You've got to be careful with the ball through the center of the court because we fucking keep turning it over. We're just making things hard for ourselves. Allowing players in behind us. They're getting the fucking passing behind. What the fuck is this thing doing in my throat anyway? Anyway. Boys, get out there, the next, just finish off this fucking half. We regroup at half time and we start again in the second half. All right, boys, we know it's fucking tough. Let's go. Aí as palavras do Steve, técnico do Acoa da Austrália, parou o jogo faltando 42 segundos. Meu inglês não é muito bom, mano. Na hora que ele virou a boca pro microfone. Sai um palavrão. Reta final do primeiro tempo, vence o Joinville 6-0. Mas vem o Acuá com Samuel. Adiantou demais a bola, ganhou ali o Anjinho. Contra-ataque do Jack. Para fazer mais um, o chute, defendeu bem Noah. No chute ali do Igor Costa. Com a mão esquerda, tá ali o Noah, valeu a comemoração. Evitou o sétimo gol do Joinville aqui em Paranaguá. 28 segundos. Pato. Igor Costa. São os momentos finais deste primeiro tempo. Vitória parcial do Jack, 6-0. Vini. A batida pro gol. Aparece bem de novo Noah. Apareceu ali o Igor Costa de novo. Cara a cara com esse aí que você tá vendo. Noah. Faltando 10 segundos, alguém cantou o tempo aí. A batida pro gol, de novo aparece Noah. Anjinho na bola. Escanteio pro Jack. E de novo aparece ali o Noah. Mesmo time levando de 6, aparecendo bem aí o goleiro do Acoa. 3 segundos para jogar. Vini de novo. Aparece bem o Noah. Essa no contrapé, hein? O Joinville insiste. A batida do Igor Costa. A bola vai para fora. Não há tempo para mais nada. É só recompor a bola e vai terminar o primeiro tempo. Primeiro tempo em que o Joinville vai vencendo, vai goleando o Acoá por 6-0. Fim de papo, apita a arbitragem pela última vez. Intervalo de jogo em Paranaguá, o Joinville vence 6-0. E o cara do jogo nesse primeiro tempo vai falar com você aí, né, Jackson Marques? Exatamente, vamos falar com o pivô Vini aqui, o autor de 3 gols nesse primeiro período aqui na equipe do Jack, vai vencendo por 6-0. Intensidade, essa é a palavra do técnico Eric ali, né? O Jack conseguiu implementar nesse primeiro período, né? Um jogo que vai vencendo com muita tranquilidade, 6-0. Essa intensidade tem que manter na segunda etapa? Boa noite. Boa noite. Sim, a gente sempre trabalha todos os dias com muita intensidade para chegar nos jogos e manter isso. Eu acho que foi um grande primeiro tempo, mantemos a intensidade muito boa e voltar para o segundo na mesma pegada. Intensidade e seriedade, né? O técnico Eric pede isso para não desrespeitar o adversário, jogar com seriedade, que é assim que o Jack vai construir a vitória principal para esse jogo. Isso, o Eric sempre pede a seriedade de todos para manter
tudo concentrado para não desrespeitar o adversário e sempre manter a consciência de que todos são uns bons adversários. Isso aí, o Pivô Vini, autor de três, quer mandar um abraço para alguém, Vini? Fica à vontade. Queria mandar um beijo para minha família e para a família da minha namorada que está lá me assistindo. Isso aí, de onde você é? Sou de Goiôirê, Paraná. Isso aí. Paranaense Vini, autor de três gols do Jack, que vai dando a vitória diante da equipe do Acoa aqui na Arena Albertina Salmão Unis Júnior. Intervalo de jogo, 6-0 para o Joinville. Nós vamos para o intervalo, a gente já volta com o segundo tempo desse jogo entre Joinville e Acoa da Austrália. É a segunda rodada da Copa Mundo do Futsal. Daqui a pouquinho tem o último jogo do dia. O Rio Branco de Paranaguá, o time da casa, enfrenta o Futsal Clube Toronto. E a gente vai continuar com você aqui no YouTube do canal Mundo do Futsal. A gente já volta com muito mais direto aqui de Paranaguá, no litoral do Paraná. Estamos de volta aqui em Paranaguá, na Arena Albertina Salmão. Você já está vendo aí os melhores momentos do primeiro tempo, os gols do Joinville. E vai goleando a equipe do Acoá pelo placar de 6-0. É a penúltima partida desta quarta-feira, segundo dia de Copa Mundo do Futsal em Paranaguá, no litoral do estado. Lembrando que daqui a pouco tem o jogo do time da casa, o Rio Branco. Inclusive esse jogo transmitido também em TV aberta pela TV Euronews, canal 13.3. A TV Euronews que fala aí para mais de 20 cidades, Curitiba, região metropolitana da capital e boa parte também do nosso litoral do estado. E vai expandindo também através aí das suas plataformas digitais. A TV Euronews, parceira aqui também da Copa Mundo do Futsal, em canal aberto, já vai estar transmitindo as emoções de Rio Branco e Futsal Clube Toronto. É o jogo que fecha esta segunda rodada da Copa Mundo do Futsal. Você vê na tela aí os gols das equipes, da equipe do Joinville, né, que vai goleando pelo placar de 6-0. O Acoá da Austrália. As equipes não voltaram para o segundo tempo, a gente está vendo só a movimentação dos reservas do Joinville. E daqui a pouco a bola volta a rolar aqui em Paranaguá, na Arena Albertina Salmão. Quero saber do Jackson Marques, que é o nosso repórter na quadra. Como está a chegada do público aí, Jackson Marques? O pessoal está chegando já para o jogo do Rio Branco? Jackson, o pessoal está chegando aí para o jogo do Rio Branco? O público já é bom ou você acredita que hoje o público será um pouco ou até menor do que ontem naquela partida contra o Barcelona? Ah, o público está chegando, a gente já vê a movimentação aqui na entrada do ginásio, eu acredito que será, torcemos para que seja igual ontem, né? Público muito bom, casa cheia diante do Barcelona, claro, que é a atração principal, mas hoje a torcida tem que fazer a festa de novo, né? A Copa Mundos, depois de terça-feira, só ano que vem, então tem que aproveitar, vir para o ginásio, tem que apoiar o Rio Branco, né? E se Deus quiser, a torcida vai voltar para casa hoje feliz da vida com os primeiros 3 pontos da equipe do Rio Branco nessa etapa da Copa Mundo, a etapa mundial do futsal. Elisio. Tá aí, tá tudo pronto para o segundo tempo e bem que o Jackson falou, depois de terça... Vai ter a feminina, né? Vai ter a feminina. Isso. E ano que vem a Sub-21 de novo. E se Deus quiser, estaremos aqui mais uma vez. Com toda certeza. Tudo pronto para o segundo tempo. Vai dar o tapa na bola o Emanuel. Autoriza a arbitragem. Está valendo. Começa o segundo tempo. 6-0 para o Jack. Trabalha a bola a equipe do Joinville. Recebe ali o Rian. Desce Benjamin.
Foi na frente, chega bem ali na cobertura o Juca. A bola sai em lateral pro Aqua. Benjamin na bola. Bola não saiu. Agora sai no toque do Juca. Lembrando que a Copa Mundo do Futsal, ela reúne várias empresas que estão aí prestando serviço para que tudo transcorra normalmente. Eu quero abraçar aqui os amigos da Anatur Transportes e Locações, meu amigo Rafael Borges, árbitro de futsal, também o Tarcísio. Eles que estão levando as delegações para cima e para baixo aqui em Paranaguá. Com toda a sua frota, a Anatur Transportes e Locações também presente nesse grande evento, mais um ano, né? Mais um ano em que a Anatur está presente nesse evento, servindo aí a Prefeitura de Paranaguá através da Secretaria de Esportes, com toda a sua frota, ônibus, vans, enfim. Desce o Joinville, a batida para o gol, teve um desvio, a bola sai em escanteio para o Joinville. Seis a 0 para o Jack. Chegando aí no primeiro minuto jogado deste segundo tempo. Se apresenta ali o Juca para fazer a cobrança do escanteio. Vem trabalhando o Joinville. Guto. Recebeu ali o goleirão Eric. Juca. Bateu cruzado, aparece bem o Vasos. As duas equipes trocaram seus goleiros para o segundo tempo. Aí na bola o Guto. O Arthur emendou o chute, a bola passa sobre o gol do Vasos e sai em arremesso de meta. Copa Mundo do Futsal. O povo tá chegando, tem Rio Branco em quadra daqui a pouco. Rio Branco e Futsal Clube Toronto é o jogo que encerra a segunda rodada. Vasos. Tá parado o jogo. O árbitro não marcou falta, ele apenas parou o jogo. Foi um encontrão normal de partida, segundo Jackson Ventura dos Santos. Essa bola sai em lateral, é lateral, o que marcou a arbitragem ali. Isso, é lateral a Coa. Exatamente, está marcado lateral para a equipe da Austrália. E na meta o goleiro Eric, da equipe do Jack, faz a sua estreia na competição. A batida trava ali o Arthur. Tem bola Adam. Chega a marcação, recua pro Emanuel. Aí tem uma falta pro Aquá. Tá marcada a falta ali em cima do Benjamin. Eric. Aí tá parado o jogo, marcada a falta pro Joinville. Deu lateral só. Lateral? É. Fui traído pela sinalização ali do... Mas se fosse você, você tinha dado falta, né? Do Romulo. A coincidência da falta? Nem tanto. Lateral pro Jack. Arthur rolou. Bola sai em lateral, pegou no Emanuel. Sorte que o Wilson Junqueira é fisioterapeuta, porque futebol não dá certo, Elise. Vem de novo o Jack. Juca. Cortou ali, Emanuel. A bola sai em lateral. Esse é o Arthur. Pessoal de Joinville acompanhando a transmissão. Você aí na Bela e Santa Catarina. Pessoal já está se organizando. Pessoal quer voltar a Paranaguá na final, né? No passado, um baita público catarinense aqui em Paranaguá. E é claro que o torcedor do Joinville espera fazer de novo essa excursão aqui para a grande final de terça. Vem a equipe do Aquá! No contra-ataque, a batida cruzada! Gol!
Coa! É de Samuel! Na bola ali, cruzada! Último toque do Samuel! Saiu junto com o Eric! Cruzamento foi do Benjamin! E aí o Samuel colocou pro fundo da rede, fazendo o primeiro do Acuá no jogo! Joinville tem 6! O Acuá desconta! Tem 1! Gol de Samuel, Jackson Marques! É, exatamente, na batida cruzada, o Samuel tava no segundo pau ali de perna esquerda. Fez o gol ali no contrapé do goleiro Eric da equipe do Joinville. Gol muito comemorado aqui pela equipe do Acuá, a equipe da Austrália. 6-1 vai vencendo o Jack. Mais um gol aí que tirou o sorriso dos rostos aqui no banco de reserva da equipe australiana. Restando 16:52. Você está acompanhando a Copa Mundo do Futsal em Paranaguá, no litoral do Paraná. Venha conhecer Paranaguá. Venha conhecer a cidade mãe do Paraná. Eric. Aí mexeu o quarteto todo aí o técnico Eric Pereira, do Joinville. Arthur. Tentou virar o jogo, Guto, interceptado ali pelo Adam. Lateral, Aquá. Faltando 16:39, é segundo tempo. Vitória do Joinville, atual vice-campeão da Copa Mundo do Futsal. Busca o título esse ano. Vem para tentar ganhar o título. Rian. Arthur. Juca. Vem trabalhando bola com Guto. Joinville troca passes, vence por 6-1. De novo Juca, deu no Arthur, faz o pivô. Rian. Se fecha bem a equipe do Acuá nesse momento. Bola com o Rian. Guto. Vira o jogo para o Arthur. Tem bola na quadra de ataque. Juca pisa na bola, deixa para Arthur. Rian. É o 10 do Joinville. Restando 15:46. É a emoção do futsal. A principal competição do mundo de categoria de base. A batida pro gol! Gol! Do Jack! E é de Guto! Ele recebeu um bom passe do Juca. O Benjamin até tentou travar, mas não conseguiu. Bateu firme com o pé direito, vencendo o goleirão Vazos. É o 7º do Joinville. 7 para o Joinville, mais um do Guto, 1 para o Acuá. Goleada catarinense em Paranaguá, em Jackson Marques. É, exatamente, ele trabalhou a bola com muita intensidade aqui no meio da quadra. Toca, passe, anda. E na paralela aqui um chute cruzado do Guto, um golaço. Estava bem na diagonal aqui, Lísio. Uma patada, a bola foi no ângulo direito da meta do goleiro do Acuá, marcando o 7º gol da equipe do Jack, vai vencendo 7-1. Guto é o nome da fera. Restando 15:20 para jogar. Tem bola Gustavinho. Bola vai para fora, lateral para o Acuá. Todas as emoções do futsal. Etapa mundial da Copa Mundo do Futsal. Em destaque para você. Tentou a finta ali o Emanuel. Tomou a frente dele e recuperou bateria. Desce o Joinville. Para fazer mais um. Gustavinho! E é mais um do Jack! Meteu no meio das pernas do Vazos! Gustavinho de bico! De bico também vale! É o 8º do Joinville! Ou do Gustavinho! 8 pro Jack! Essa câmera é demais! Você vê a hora que ela entra, que ela estufa a rede do Acuá da Austrália! 8 pro Jack! 1 pro Acuá, gol do Gustavinho, camisa 20. Gol de futsal, né, Jackson? Mete o pé na bola e bica. Exatamente, da frente pro gol vai fazer o quê? A equipe do Joinville é muito eficiente nisso. Chega no gol, não brinca em serviço, lá vai o Jack. Vem de novo o Joinville. Vinha. Chegou na frente do gol, Gustavinho bicou, marcando o 8º gol da equipe do Jack, vai vencendo
8-1 a sua segunda vitória na Copa Mundo de Futsal. Eu não gosto de fazer muito gol de bico, viu, Jacques? Prefiro fazer mais com o peito do pé. Isso é mais qualidade, né? Desce o Joinville. Arriscou o chute de novo, Gustavinho. A bola vai pra fora. Aí o Gustavinho, autor do 8º gol do Joinville na partida. A equipe australiana não desiste. Tem bola, Guilherme. Gustavinho. Um show de imagens para você, direto de Paranaguá, no litoral do estado do Paraná. A terra das praias paranaenses. Bateria. Gustavinho. Roda a bola a equipe do Joinville, goleia por 8-1. Aí se consolidando como uma das favoritas para conquistar o título da Copa Mundo do Futsal. Falta. Observou muito bem ali o Romualdo, teve um puxão de camisa. O Jorge toma cartão amarelo por esse puxão, hein? Muito bem marcada a falta pelo Romualdo. E quando tem esse puxão de camisa, sobe o cartão amarelo, né, Jackson? Exatamente, né? Travando ali, que seria um ataque promissor da equipe do Jack. É isso, Elísio? Exatamente. Bem? Então, cartão amarelo para a equipe do time do Aqua da Austrália. Você viu ali o técnico Eric Pereira passando orientações nessa bola parada, tá aí, ó, fazendo aquela movimentação de braço. Conversando ali com o Guilherme e com o Gustavinho. Toda a atenção ali do Vasos. Passa, Guilherme, rolou. Aí alguém faltou o ensaio. Acho não. Que quem faltou no ensaio foi o Natan. Não, é o Natan, o 90 Natan. Essa bola ele tem que pisar primeiro e fazer a leitura de jogo. A bola, a jogada certa é ele pisar para o chute. Não pisar para o seu companheiro vir chutar. Do mesmo jeito que o Jackson sempre faz quando joga. Vem Natan. Ainda aqui embaixo do seu vídeo, tem bola, Guilherme. Restando 13:34. É o maior evento de futsal base do mundo para você aqui em Paranaguá, no litoral do Paraná, terra do caranguejo, hein? Essa iguaria local que você encontra aqui em Paranaguá, em Guaraqueçaba. Muita gente não sabe nem do que eu tô falando. O que é caranguejo? Caranguejo é um crustáceo. Tem no mangue. Para muitos, uma delícia. Eu não curto muito. Exatamente. Eu não como. Parnanguara come caranguejo. Eu não como camarão, não como peixe. Agora põe uma carne em cima da mesa. Uma coca de manhã bem gelada. Quê? Quem não toma coca, né? Faz mal, mas é bom. Sai do gol ali o Eric, como se fosse um líbero. Põe a bola pra fora. Faltando 13 minutos pra jogar. Este que é o segundo tempo. E tem mais uma coisa aí, né? O quê? Tá chegando a época da tainha, né? Também não curto, mas é muito bom pra quem gosta, né? Você gosta, Jackson? Coisa linda, né? Peixinho, um camarãozinho. Vem o Joinville. Descendo pro campo de ataque. Gustavinho bateu pro gol, defendeu Vasos. O chute de canhota aí do Gustavinho. Tava atento ali o goleirão do Aqua. E o Gustavinho sentiu. Agora que eu vi. Tá no chão ali, teve uma queda. Teve até um contato depois do chute. E nessa o Gustavinho levou a pior. Estamos na Arena Albertina Salmon, ginásio, a casa do esporte Parnanguara. São 3 quadras. Essa central aqui de futsal, de handebol. Tem uma quadra lateral só de basquete. E a outra quadra lateral apenas de vôlei. É o maior espaço de esportes do litoral do Paraná. Ginásio que já é bastante antigo aqui na cidade, mas foi revitalizado agora pela Prefeitura de Paranaguá. E vem recebendo a edição da Copa Mundo do Futsal, etapa mundial já há 2 anos. E vai receber pela terceira vez consecutiva no ano que vem. Restando 12:50 para jogar, é segundo tempo. É o Jack, é o Joinville. Ainda? Vencendo na Copa Mundo do Futsal. Tem tudo pela frente. Tá 8-1. Aí bateu mal. Bateu lá no caranguejão a bola, o Natan. Vai jogando aí o Vasos. Com esse show de imagens pra você. Obina. Certa marcação, bateria, bola com o Samuel. Tenta ali o Connor. Se precipitou no passe, bola com Eric. Bateria.
Nathan. Tentou o giro. Não conseguiu, a bola fica com o goleiro Vasos. Vai jogando Obina, aperta a marcação em cima dele. Jogada normal. Bola com o Eric, tem 4 segundos para jogar. Vem descendo o Joinville com o Rian. Bola no fundo da quadra, Nathan tentou o cruzamento. Ela tá viva ainda pro Nathan, que bate pro gol. Chega tirando o Connor. Foi fominha agora o Nathan, né? Lembrou você às vezes, viu, Jackson? É, o Rian tava de frente pro gol, bem melhor posicionado. Era só fazer a pisada pro Rian, ia fazer o gol e ia pro abraço. Foi fominha dessa vez o pivô. Manda um abraço aí pro doutor Wilson Junqueira. Tá ao seu lado trabalhando. Referência aí na fisioterapia esportiva do litoral. Pode deixar, tá aqui, atento. Auxiliar técnico do Steve aqui, o técnico da equipe do Acoa da Austrália. Ele que vem aprendendo um pouquinho aqui com os australianos. Tá atento no jogo aqui. Abraço, seu Wilson Junqueira. Tá jogando o Jack. 11:37 para jogar. Arthur. Guto. Esse é o Juca. Eric. Sai jogando bem ali o Eric. De novo com o Juca. Connor bem colocado. Corta, põe a bola para fora. Lateral pro Jack. Isso, Junqueira, que em 2020 fiz duas ressonâncias, né? Um nos dois joelhos e... Aliás, três. Dos dois joelhos e no tornozelo. Aí quando eu recebi a ressonância, ele... Opa, você não quer nascer de novo, não, Jack? Tá feia a coisa, hein? Artrose, novinho com artrose no tornozelo. Nem tanto também, né, gente? Novinho não. Desce o Joinville, de Rian. Arthur. Guto. Devolveu no Arthur. Tentou o chute cruzado, fica com a bola. Arthur bateu pro gol, teve desvio. Nobini sai. Escanteio pro Joinville. Cavadinha pro Arthur. Estamos na metade deste segundo tempo. O que é mais bacana é na arquibancada ali. Você não vai conseguir visualizar a sua esquerda, onde estão os japoneses do Alma Futsal, tirando foto, dando autógrafo, né? O público brasileiro ali sempre dando aquela atenção em japonês ali. Muito bacana isso aí. Essa equipe do Alma Futsal do Japão, ela... não conquistou bons resultados na quadra no passado, mas levou a simpatia do Paranaguara e voltou esse ano. E o Paranaguara gostou, né? Adotou essa equipe aí como sendo a segunda do coração. A primeira, claro, que é o Rio Branco. E o Paranaguara depois torce para a equipe do Alma Futsal. Recupera a bola o Acoa. Tentava o contra-ataque. Samuel. Aí o Juca fechou a porta para ele. Arthur pega a sobra. Lateral Joinville. Estamos na CBFS TV, no YouTube. Você em todo o Brasil, acompanhando no canal do Futsal Brasileiro. Nosso grande abraço para você no canal Repórter. Você também no Facebook e no aplicativo da KTV. Nossos amigos lá de Cascavel. Mandando para todo mundo as emoções da Copa Mundo do Futsal. TV Euronews. 13.3 para Curitiba e toda a região metropolitana. É a TV Euronews mandando esse sinalzão para todo o Brasil e o mundo através do 13.3. Está em destaque para você o Guilherme, camisa 13 do Joinville. Daqui a pouquinho ele volta para o jogo. Já voltou, já entrou na quadra ali, tem o Nathan para entrar. Ali na área técnica do Joinville. 9:20 para jogar. Trabalha a bola o Joinville. Guilherme. Só na bola. Recupera Connor. Vem trazendo a batida pro gol. Bateu mal. Se matar, a gente empata. Bola sai lateral para a equipe do Aqua.
segundo o Wilson Junqueira aqui, é Acoá. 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 Restando 8h40, emoções da Copa Mundo do Futsal em Paranaguá, no litoral do Paraná. Sai jogando o Guilherme. Guto. Recebe Juca. Troca passe do Joinville. Natan. Equipe do Joinville vai trocando passes. Vai mantendo a posse de bola, mesmo vencendo por 8-1. A equipe que foi vice-campeã no passado, esse ano busca o título. Marcada a falta para o Joinville. Reclama ali o Emanuel, vai tomar cartão. Por reclamação, toma cartão o capitão Emanuel da equipe do Acoá. Ficou nervoso ali o Emanuel, camisa 10, o rapaz Tizinax Emanuel. Capitão da equipe do Acoá. Ele sai com a bola, errou o toque. Faltando 8 minutos, sim. O Emanuel, que é filho do Steve, né, o treinador da equipe da Austrália. Guto. Tentou ali o Gustavinho, bola recuada para Natan. Emoções do futsal aqui para você no YouTube da Copa Mundo do Futsal. Estamos em Paranaguá, no litoral do Paraná. O público tá chegando pro jogo das 8. Vem o Joinville. Só na bola, hein? Perfeita a intervenção ali do defensor do Acoá e tem falta agora para a equipe australiana. Falta do Guto, pede um cartão ali o Emanuel, levanta, faz o sinal. A jogada do Emanuel foi parado com falta, mas não é uma falta para cartão, né? O Emanuel ficou bravo, tomou o cartão há pouco. Esse não é um lance para cartão amarelo, acertou ali o árbitro Jackson Ventura dos Santos. Falta para a equipe australiana, faltando 7:22 para jogar ao segundo tempo. Autorizou ali o árbitro. Benjamin. Emanuel. Bateu pro gol, aparece bem o Eric. Faz a defesa. É o filho do professor ali, hein? Você vê aí o chute do Emanuel. A posse ainda é do Massimiliano. Benjamin. De novo com o Massimiliano. Aí deu toque muito forte. Não chegou na bola o Emanuel. Lateral, Jack. Para você de todo o Brasil e o mundo, ligado ou ligada nas emoções da Copa Mundo do Futsal, a maior competição de base de futsal do planeta. Natan. Trabalhou com o Gustavinho. Deu no Guto. Bola pro Gustavinho. Natan. Aí trabalhando bola a equipe do Joinville. Guto. Clareou. Bateu pro gol. Apareceu bem Vazos. Ulício. Sim. O Steve que tem mais um filho nessa equipe. O Manuel e o Samuel. Ambos são filhos do treinador Steve, da equipe do Acoá da Austrália. Bateu mal pro gol ali. O Natan acabou isolando. Faltando 6:22 para acabar o jogo. Falta. Já pediu desculpas ali o Benjamin, viu que fez a falta. Você vê no detalhe, a bola escapou e acabou segurando. Jogador Natan do Joinville. Não é pra cartão, Elísio. Na quadra de defesa. A defesa tava ali já posicionada. Não é lance pra subir cartão, não. Arthur. De novo, Gustavinho. Vem Juca. Arthur. Troca passes o Joinville. Rian. Juca ganhou. 10 para a quadra de ataque. Bola para Arthur. Ajeitou Juca para fora! Incrível!
Incrível o gol que perdeu o Juca, hein? Cara a cara com o gol, não tinha nem goleiro. Perdeu a chance do nono aí, Jackson Marques. É, muito capricho na bola, a bola acabou pegando muita altura, né? Perdeu o gol ali da equipe do Jack, seria o nono na partida. Vai se divertindo em quadra a equipe catarinense. Restando 5:20 para jogar. Tem muito jogo pela frente ainda. Pisa na bola Juca para Arthur. Chegou ali o Connor, fez a proteção, cede lateral. Olha o gol que o Juca perdeu. Como diria o nosso ícone da imprensa esportiva, Léo Batista. Qual que era o bordão dele mesmo, Jackson Marques? Você lembra? Inacreditável. Futebol Clube. Futebol Clube. Vem o Jack. Arthur, pisou, Juca! Gol! Agora entrou! Juca! É do Joinville! Ele começou a jogada, recebeu do Arthur, bateu a bola, beijou o travessão! Já caiu lá dentro! Para pagar um pouco aquele gol feito que ele perdeu há pouco... Juca faz o nono do Joinville, 9 para o Jack, 1 para o Acuá. Dá para esquecer aquele gol que ele perdeu, Jackson? É, dá para esquecer, né? Mas o cálculo quase não dá certo na batida para o gol, né? A bola acabou pegando caprichosamente na trave, no chão e foi para o gol. Nono gol da equipe do Jack, dessa vez o Juca saiu feliz da vida com o gol marcado aqui diante da equipe da Austrália, vai vencendo 9-1, Elísio Júnior. E outra, Elísio, lembra? Sim. Do Luciano do Vale? Sim. Ele falava, quando o cara isolava a bola assim muito para longe da meta, ele terminava com a emissora dele, né? Bandeirantes, o canal do esporte. Bem lembrado pelo Jackson Marques. Adam. Deu no pivô. Tentou ali o Samuel, chega na proteção, Juca. Bola sai em escanteio, tiro de canto para a equipe do Aqua. Torcedor vai chegando, Arena Albertina Salmão já vai recebendo um bom público para Rio Branco e Toronto. Daqui a pouquinho às 8 da noite, na tela da TV Euronews 13.3. Também na tela da TV sem canais abertos, hein? Curitiba, região metropolitana, litoral do Paraná. É só ter uma televisão, sintonizar 13.3 e também aqui no litoral, no canal 7. Vai ter aí um jogão de bola, o Rio Branco buscando sua primeira vitória na Copa Mundo do Futsal. Connor. Bateu em cima do Arthur. Adam. Fez o pivô ali, o Samuel perdeu. Vem Arthur. A batida pro gol, defende Vazos. Apareceu bem ali o goleiro australiano. O Jack insiste. Bola com o Rian. Tem muito jogo pela frente, ainda 3:45 no futsal. É muito tempo. Guilherme, trabalhando aqui embaixo do seu vídeo. Foi pra finta, passou por um, passou por dois. Leva no fundo. Bateu cruzado, apareceu ali o Emanuel. A bola tá viva e explode na trave. No chute do Rian, tá balançando até agora a trave lá do goleiro Vazos. Vem de novo o Joinville, bola no fundo. Juca, bateu pro gol, aparece de novo Vazos. Pega a sobra Adam. Tenta tirar a equipe australiana do sufoco, bateu cruzado, essa bola desvia e sai em escanteio. Você vê no detalhe a jogada do Adam. Bola pegou no Guilherme, deu um carrinho ali acertando sua bola. Escanteio para a equipe australiana, que mexe ali, entra o Sacha no gol. Camisa 12. Chilas Sacha. Já entra, passa o pé ali embaixo do tênis para não escorregar. Faltando 13:11 para jogar. Escanteio batido. Emanuel, carimba ali o Arthur. Passa pelo Guto. Errou o toque. É tiro lateral para a equipe do Acoa. Connor. Adam. Ele gosta de ir no mano a mano. A batida pro gol. O Emanuel tentou de cabeça. Rapaz, esse 5 aí, ele gosta de
De 1-1, hein, Jackson? Ah, isso, 1-1 dele é muito forte, né? Acabou batendo ali na sobra quase o segundo gol da equipe do Aquá da Austrália. Faltando 2:46. São as emoções da Copa Mundo do Futsal em Paranaguá, no litoral do Paraná. Vem o Jack. Matou no peito ali o Natan, pôs no chão. Rian. Deu no Guto. Dentro da área, recua. Bola para Natan. Pivôzão do Joinville, bateu pro gol. Pegou a nossa câmera lá de trás do gol. Ainda bem que o membro da comissão técnica do Toronto foi lá e já colocou a nossa câmera em pé. Tentou ali o Benjamin, fez apenas a proteção. Natan, arremesso de meta pro Eric. Já põe em jogo. É impresso o Joinville. Faltando 2:10. Aí o Juca forçou muito passe. O Joinville já tá cansado. O placar já é favorável, 9-1. Esse é aquele jogo que quem tá ganhando quer que acabe. Quem tá perdendo quer que acabe mais ainda. Daqui a pouco tem Rio Branco, hein? Time da casa. Ontem estreou perdendo pro Barcelona. 5-1. Tá parado o jogo, marcada a falta. Falta pro Aquá. Pegou uma falta fora da disputa de bola ali o Romualdo Zadra Milek, árbitro do jogo. Falta perigosa, hein? É um tiro livre direto. É a terceira falta cometida pelo Jack no segundo tempo. Também cometeu 3 a equipe australiana. Segundo tempo pouco faltoso. 6 faltas até aqui. E o público vai chegando. Promessa de mais um bom público nesta noite na Arena Albertina Salmão. Você ouviu aí o técnico cantando a jogada. Te confesso que eu não entendi nada que ele falou, mas quem tem que entender lá é o jogador, né? E o Benjamin entendeu. Mas o Obina parece que não entendeu muito, não. Tá aí em destaque pra você o 13 da Silva Obina. É o jogador mais baixinho em quadra. 1:43 pra jogar. Rian. Carrega o Jack. O Jack de Santa Catarina. Bela e Santa Catarina. Guto, Natan, pessoal que tá no YouTube aí em Santa Catarina, valeu, hein? Veio o Aquá, o chute pro gol do Benjamin, a bola passa à direita do Eric, que já liga o ataque com o Natan. Desce o Joinville, traz pro meio. Bola pra Gustavinho. Conseguiu a inversão, a batida pro gol, ela teve desvio, sai em escanteio. Se apresenta ali o Guto para fazer a cobrança. Aí o Sacha, goleiro da equipe do Aquá. Escanteio batido, Natan. Deu bola no fundo. Tem o Joinville, a batida! Gol! Do Joinville! Gustavinho de novo! Ele recebeu, teve toda a calma para escolher o canto. Vencendo o goleirão Sacha, fazendo mais um, é o 10º gol do Jack, que tá impossível. 10 pro Joinville, 1 pro Aquá. Jackson, 10-1, põe 3 pontos aí na conta do Joinville. É, e um golaço ali, na verdade o goleirão vacilou um pouco ali, né? Nessa bola tem que caminhar um pouquinho pra frente e tentar diminuir o espaço do chute. Aí o Gustavinho teve espaço, de perna esquerda, caprichou no chute, ainda a bola bateu na trave e entrou, marcando o 10º gol da equipe do Jack. Fez a festa na Arena Albertina Salmão, a equipe catarinense vai vencendo 10-1. Início de noite de muitos gols aqui na cidade de Paranaguá. E vai se consolidando como uma das equipes favoritas. Não tenho a menor dúvida que o Jack vai chegar de novo aqui em Paranaguá. Gustavinho, 30 segundos para jogar, Natan, Gustavinho trabalha com Guto, devolve no Gustavinho, tem o Rian aberto, bola para ele, reta final de jogo, você acompanhando no YouTube da Copa Mundo do Futsal, deixe o seu like para a gente, a sua audiência é muito importante, é a segunda bola para o Eric, aí o Eric ficou brabo, o Eric professor, o treineiro ficou brabo aqui em Jackson.
O Eric já tinha jogado com os pés e, como a gente falou agora há pouco, jogou com o pé, não pode mais. Só se a bola tocar num adversário ou for originar, tiver uma nova jogada. Isso. Né? Mas o Eric estava desatento e proporciona um tiro livre indireto para a equipe do Aquá. Tá na bola, Obina. Uma situação perigosa de gol, né? O Eric, o treinador do Jack, nunca tomou gol de jeito nenhum. Faltam dois lances para o Aquá. Bola rolada para o Benjamin. Bateu para o gol por cima. Às vezes o goleiro não lembra de ter dado o primeiro toque, mas não foi o caso agora, né? Que o primeiro toque dele tinha sido muito recente. Às vezes o jogo gira tanto, né? Isso. O goleirão acaba esquecendo. Vem, Rian. Será que cabe mais um? Vem o Joinville. Fim de papo. Acaba o jogo em Paranaguá. O Jack tá demais. 10-1 no Aquá da Austrália. Aí se consolidando como uma das equipes favoritas a chegar na Copa Mundo do Futsal aqui em Paranaguá. Daqui a pouquinho o Jackson Marques vem lá da quadra de jogo para trazer a palavra do melhor em quadra. Te confesso que para mim vai ser o Guto. Vamos ver se eu vou acertar na escolha do melhor em quadra. E o Guto jogou de bola hoje, foi brincadeira, mas tem também o Guilherme, teve o Vini que fez gols. É o Guto mesmo. Não tô tão ruim, viu, Jackson Marques? O Guto foi o melhor em quadra, já recebeu o troféu ali das mãos do secretário de Paranaguá, Brian Roque. E o Jackson bate um papo aí com camisa 11. Guto, da equipe do Jack, que fez 10-1 no Aquá. Exatamente, por aqui o Guto, eleito o melhor do jogo. Noite de gols, né, Guto? 10-1, placar elástico diante da equipe da Austrália. A equipe do Jack, que desde o início da partida, muita seriedade, muita intensidade. É isso que a equipe do catarinense vem mostrando nessa segunda rodada da Copa Mundo Futsal. Parabéns pelo prêmio e parabéns pela segunda vitória. E a equipe do Jack vai brigar aí pelo título nessa competição. Boa noite. Boa noite. Primeiramente, eu tenho que agradecer a Deus pela oportunidade de estar jogando essa etapa mundial. Muitos queriam estar aqui e não tiveram oportunidade. E também a nossa equipe pelo placar é uma coisa que a gente sempre vem buscando, mais, entendeu? E eu fico muito grato de poder ter a confiança do grupo todo, que é um grupo excelente. E esse título não é só individual e sim coletivamente de todos. E aí, parabéns o Guto, vai descansar agora, amanhã tem mais, né? Ou folga amanhã? Valeu, é folga amanhã. Amanhã joga e folga sexta, eu acho. Exatamente. Parabéns, Guto. Por aqui o professor Eric, aproveitar a oportunidade de estar por aqui também, falar com ele. Professor, desde o início, muita cobrança no banco do lado da quadra, muita intensidade, né? Muito volume de jogo, a equipe do Jack pede o que vocês têm a propõem aqui nessa etapa mundial. Vitória importante, 10-1, a equipe mereceu e muito desde o início da partida, né? Boa noite. Boa noite, perfeito, querido. A nossa essência a gente não negocia, né? Ontem, por mais que a gente tenha vencido o jogo por 5-1, eu senti a minha equipe em alguns momentos morna, fazendo as coisas de qualquer forma, e a gente não admite isso aqui, né? E hoje a nossa equipe transbordou do início ao fim, como você falou, com muita atitude, né? Com muita energia, e como eu falei para vocês ontem, pra gente o placar ele é sempre secundário, né? A gente dá muita atenção pro comportamento da nossa equipe, pra conduta, e hoje a gente teve uma postura que nos agradou muito. Nós sabemos que todas as competições elas são importantes, né, para qualquer categoria, sub-21, sub-17. Como que o Jack vem tratando essa etapa mundial? Lembrando que ano passado chegou até a final, né, acabou perdendo a final para o Barcelona. Como o Jack trata essa competição desse ano, vem tratando essa competição 2023? Bom, a Copa Mundo do Futsal vem se tornando com muita autoridade a maior categoria, a maior competição de categorias de base do mundo, né? Então, automaticamente, a nossa equipe, o nosso clube trata essa competição como uma prioridade. A questão é que ano passado nós tínhamos muito atletas de 21, 22, 23 anos e esse ano nós temos uma equipe mais nova, né? Então, o nosso desafio é fazer que essa equipe tenha maturidade precocemente para que consiga competir com Barcelona, com Palma, com Magnus e com as grandes equipes em alto nível. Lembrando que esse alto nível se mostrou hoje, né, com a equipe do Palma, né? Se mostrou uma equipe muito qualificada, tem os reforços, né? Lembrando que tem o Dudu, que vem, do Palma, está emprestado ao Pato, veio para reforçar também essa equipe, o Dudu que jogou pelo Pato ano passado. Então essas equipes vêm se reforçando para conquistar um título, que é muito importante essa categoria, né? Conquistar um título de grande expressão.
Perfeito. É Barcelona, Palma, o próprio Criciúma, que faz um grande trabalho há muito tempo, é o Magnus, enfim, é uma competição que realmente está colocando o sarrafo lá em cima, né? E o nosso desafio é ir crescendo jogo a jogo para chegar na hora da verdade com casca o suficiente para bater de frente com esses grandes. Obrigado, parabéns, professor Eric, pela vitória, a segunda vitória da equipe do Jack na competição. O Jack que retorna à quadra. Ah, o Steve vai chegar por aqui, vai conversar com o Steve, né? Tem o tradutor aqui, vai me ajudar. Steve, a equipe do Racoá participando pela primeira vez na etapa mundial de futsal aqui na cidade de Paranaguá. Qual a experiência dessa segunda rodada que você tira para os próximos dois jogos da competição? Que vocês estão vivendo um sonho aqui, né? Acho que é muito importante viver essa etapa, uma equipe que deve ganhar experiência neste ano, retornar, quem sabe, ano que vem para a competição e mostrar o futsal da Austrália aqui no Brasil. Boa noite. Being your first time in this tournament, in one of the biggest tournaments in the world, how do you feel with the team after playing your second game, and what is your plan moving forward? I feel that the landscape of futsal in Australia is not as it is in Brazil. I feel we have talented players, and at times we can match it with teams. Playing against a team such as Joinville, who's one of the top under 21 sides in the world, I felt that at times we could match it. However, any time we made an individual error, we suffered the consequences. Há muita diferença entre o futsal de Austrália com o futsal do Brasil. Durante certos momentos, o equipo de Austrália pode aguentar ou parejar o nível de Brasil. Pero el momento que faz un error, la experiencia que tienen los clubes de Brasil hacen pagar. Sabemos que o futsal brasileiro é muito forte. Há muita diferença da Austrália para o futsal brasileiro, né? O que você vai tirar de lição? Claro que são apenas as duas primeiras rodadas, mas o que você vai levar de lição para a Austrália para o ano que vem retornar um pouquinho mais forte? Obviously the level in Brazil is very high, but after playing this tournament, what will you take back home to grow the game out of these experiences? Yeah, we need to learn how opposition plays. We need to learn how the top sides play. We're trying to establish partnerships with clubs such as Joinville or other top clubs to hopefully have exchange of coaches and players, because we need to develop the game in Australia. As I said, there are talented players in Australia, but we need exposure at a higher level than what we have in Australia. Lo importante es pegar experiencia con esto y llevar para Australia todas estas experiencias y aprender de los brasileños, aprender de Joinville, y aprender de toda esta experiencia y traer y intentar de traer el futsal de Brasil para Australia, de lo máximo, de todas capacidades, de como entrenadores, como jugar, como o sistema de juego e todas as coisas. Boa noite, Steve. Obrigado pelas palavras. Obrigado. Obrigado. Ok. Steve, treinador da equipe do Racoa da Austrália, falando aqui. A Austrália que conheceu sua segunda derrota na competição da etapa Mundo de Futsal, Elísio Júnior. Valeu, Jackson Marques, fechando o seu microfone neste jogo. Nós vamos para o intervalo bem rápido. Você já vê na quadra o aquecimento do Esporte Clube Toronto. Futsal, que enfrenta o Rio Branco de Paranaguá no último jogo desta quarta-feira. A gente já volta com muito mais pra você. Tudo bom, amigo? Eu tô em obra, eu tô precisando de produtos pra hidráulica, elétrica, esgoto, acessórios. Crona, né? Claro, pode deixar. Só um minutinho.